rinoplastias é sempre interessante mostrar o resultado, né? Claro, é o que a gente quer mostrar, é o que as pessoas gostam de ver, mas tem uma pegadinha. A gente sempre faz infiltração do nariz, porque os vasos constritores ajudam a reduzir sangramento e, consequentemente, o edema, né? O inchaço depois, os roxinhos. Mas tem, às vezes, por aí, umas cirurgias que estão mostrando depois da infiltração e o resultado final, para impressionar mais. Então, aqui o nariz depois da infiltração, aí ele fica maior ainda. Então, cuidado com a pegadinha. O antes e depois tem que ser antes da gente fazer a infiltração. Cuidado que a gente tem aqui no Hospital Teresa Mussi, em cirurgias que ultrapassam 2, 3 horas, que é o caso habitualmente em rinoplastias, é instalar uma bota pneumática nos membros inferiores. Aí o paciente tem essa situação da circulação realizada ali pelo aparelho, para evitar complicações, tromboses ou enfim, qualquer problema, alguma intercorrência. Então a bota pneumática, ela nos dá essa segurança. Hospital Teresa Mussi, tecnologia e recursos avançados para sua segurança.